Estamos aqui no Corpo de Bombeiros. Vou falar agora com o Sargento Durães sobre um incêndio que teve hoje em um veículo. Boa tarde, Sargento. Nos fale sobre esse incêndio. Onde que ocorreu? O é, um incêndio ocorreu na rua é, Crispim Elias da Cunha, próximo ao supermercado Tuiotia, umas duas ruas abaixo. E aí a gente foi acionado é, no horário de meio-dia e meio. Então nós comparecemos rapidamente no local onde. É, verificamos que o, o veículo, se eu não me engano, o Space Fox, estava completamente em chama. Aparentemente, ele é, aconteceu essas chamas por motivo de alguma parte elétrica, em pane, né? Porque é, percebemos que o incêndio começou na parte frontal, onde fica situado o motor do veículo. Mas é, em um tempo mais ou menos de 10 minutos, a gente conseguiu debelar toda a chama e extinguir o incêndio. Teve alguma vítima? Não, não, não teve vítima, graças a Deus. E também nem atingiu nenhuma, nenhuma casa, nenhum comércio? O veículo estava muito próximo, porque ele estava estacionado é, do lado de uma residência, só que aí a guarnição BM ela, é, deu uma ênfase maior na residência, né? Para que as chamas não atingissem nenhum lugar da residência. E não teve nenhum dano à residência. E a gente conseguiu é, extinguir toda a chama sem... Nenhum perigo, nem para ninguém que estava na rua, quanto nenhum dano material para a residência.